contemporâneo, aquele, a vontade de, enfim, sair gritando porque é horroroso, aquelas coisas de gracenta que parece um chute, onde não deve, enfim, filme terror, ah, que filme terror, trilha sonora de filme terror, isso aí, ó. Acho que o mundo tá acabando, tá destruindo tudo. Ou então o capeta entrou em alguém. Então, é isso. Três músicas contemporâneas. É isso. Bem, vamos aqui, que eu não vou falar mal da música contemporânea, porque a gente gosta daquela porcaria. Mas enfim, você sabe que eu gosto muito daquela porcaria, né? Tá claro. Vamos pra musiquinha aqui que eu tenho que tocar. Então tudo errado, tá bom, tá aí. Eu ainda cortei uma linha aqui. A primeira, a segunda, a terceira linha. A quarta linha eu não fiz porque ainda tá horroroso demais. Tá muito pior do que isso aí que vocês viram. E eu fiz a última linha. Como vocês sabem, eu tô aqui tentando umas posições diferentes aqui, né? Isso aqui dá uma coisa de louco. Aquele banquinho, eu falei, ele é o banquinho do violão que fica na perna esquerda. Eu botei na direita. E eu tô aqui aí tentando fazer isso aqui funcionar. Próxima música, vamos esperar com menos erro, né? Cego também. Ai. Nossa, tô até na minha cara e eu não tô enxergando os bagulhos. Ah, esse exercício é bonitinho. Thank you.
mais ou menos, podia estar melhor. Mais ou menos. Vai pra menos que pra mais, né? Ô, porpeta. Deus, vem cá, meu filho. Aí. Agora foi menos pior. Ah, que beleza! Quase, essa tá. Estranhamente tá menos pior.
isso por aí, acabou. Né? Me matem aí, pode chegar à vontade para os irmãos, não tem problema não, né? Como vocês sabem, ou não sabem, eu tô aprendendo sozinho. Aí eu tô tentando um monte de coisa aqui, ver o que funciona melhor comigo. Então basicamente é isso e eu até a próxima. Demais.